Eu fui em um encontro de colecionadores Hot Wheels aqui nos Estados Unidos e realizei algumas compras. E claro que já é tradicional aqui nesse canal, quando eu vou nesses eventos, eu mostro para vocês, eu compartilho com vocês os itens que eu acabo adquirindo. Então, este é nosso vídeo de hoje. Se você, assim como eu, gosta, é entusiasta ou viciado, também assim como eu, em carros em miniaturas, acompanhe esse vídeo. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Lanço o vídeo todos os dias às 8h15 da noite em tudo sobre esse tema. Esse aqui é o nosso mundo. Então, roda a vinheta. Se no final gostar, curta, compartilha e se inscreva-se. Bora pro vídeo. É isso aí, rapaziada. Seguinte, fui no encontro de colecionadores aqui em Michigan. Quem assistiu, não assistiu o vídeo do encontro, eu coloquei aqui. E agora eu não comprei muito. Não comprei muito, falar pra vocês. Comprei uma sacola que estourou, mas tá bem pesada essa sacola, né? Bem pesada mesmo. Comprei um negócio raro e barato. E essa daqui. Então eu vou virar a câmera aqui pra vocês. Não reparem na bagunça. E vamos falar quanto que eu paguei, como eu comprei, o que vai à venda, o que é para coleção. E se você não é inscrito no Anote, inscreva-se no Anote, é uma plataforma de leilões online aqui dos Estados Unidos. Não recomendo você mandar da plataforma direto para o Brasil. E estaremos fazendo uma live lá. Se você quer cadastrar, aqui na link da descrição tem $15 de desconto para você se cadastrar e gastar com o que você quiser. Bora pro vídeo. Aliás, já falei essa parte. Ó, vocês vão 100% comigo na íntegra, hein? Tá vendo aqui meu escritório aqui, todo bagunçado, né? Então vamos lá. Primeiro aqui, barganha, barganha. Paguei $25. Quem conhece, Troy Lee Designs, collab com Hot Wheels 100%, né? Isso aqui é extremamente antigo, avaliado cerca de $70, $80, e o problema é achar essa belezinha. Eu achei numa barganha. Vamos lá, lá troca, Terrante, paguei acho que $10, pneuzinho de borracha, 2003. Vamos lá, Fusquinha aqui, variação de cor, Camart, variação branca, Blue Card, Fusca, Volkswagen. Outro Camart. Outro Super Terrante, super não, na verdade esse aqui é de 2004, naquela época não era super, né? Esse aqui tem pneu de borracha, mas não é super. Os Supers começaram em 2007. Outro aqui, ó, também Terrante, só que esse aqui não tem pneu de borracha, naquela época não tinha pneu de borracha, esse aqui era o Terrante da época, 99 também. Próximo aqui, vamos lá, duas Cucombi, parzinho aí Cucombi Magnus Walker, tá ali minhas Cucombi ali, coleciono um dos meus castings favoritos. Vamos ver o que mais aqui. Goofy Shelby GT. Shelby GT não, Shelby Cobra Daytona Coupé, Coupe da Goofy. Isso aqui vai estar à venda no nosso site mgminis.com do Brasil. Mais aqui. Aí também tem a variação de roda, que ficou com essa roda preta, tá top demais. Vamos ver aqui, mais um. E é baixo a produção, hein? Por ser, por não ser de ninguém exclusivo, e sim da própria Johnny, 3 mil unidades, é bem baixo. A Johnny diminuiu a quantidade de produtos em produção, né? Ano passado eles estavam em 15, 20 mil, e agora baixaram para 3 mil. Eu sei o que tá acontecendo. Ó, tem até lixo aqui, olha. Chocolate, enfim, desculpa aí. Vamos lá, Cucombi aqui, The Beatles. Olha a judiação que tá os carrinhos. Aquilo ali, ó, isso aqui eu não paguei $3, paguei mais que isso. Mas, ó, primeira vez no Walmart era R$4,94, aí não vendeu, foi pra R$4, não vendeu, foi pra R$3. Isso aqui é bem antigo, Color Fix, de 1994. E esse aqui é um Fusca Dragster com um rato. Muito louco. Vamos lá. Johnny Lightning, exclusivo, 5 mil unidades. De um evento PMD Exclusive. Não sei o que é esse PMD, se alguém souber joga nos comentários. Outro aqui que é difícil de achar, esse carrinho, esse The Hot Ones 1971 Ford Mustang Mach-1. Esse carrinho é uma treta pra achar. Vamos lá, Simpsons, sempre que acha no precinho tem que comprar. The Hot Flames também, Ford Panel, tem que comprar, casting bom.
Olha, 3 dólares eu paguei nesse Johnny do Speed Racer. Esse aqui eu paguei 10ão no da como chama essa mulher aqui? Marjorie Wagon, a esposa do Homer Simpsons. Essa daqui, custom, variante da Cone. Top. Aqui, ó, Lucy. Todos esses matchbox estão em perfeito estado. São matchbox dos anos 70, 80. Tem até alguma coisa ou outra perdida aqui dos anos 60, né? Isso aqui é um Opel. É um Commodore, eu acho. Opel Commodore, uma coisa assim. Perfeito estado. Aqui, ó. Olha isso aqui também. Essa picape da matchbox também em perfeito estado. E também com essa capinha que tá atrás aqui. Tá ao contrário aqui. E você, conforme você gira, o leão que tá ali dentro do circo, o elefante, ele vai girar. Não, tem um elefante na frente, mas é um leão lá atrás. Também em perfeito estado. Nem sei se eu vou vender esses carrinhos. Tô até, sinceramente, querendo ficar com eles pra mim. Porque, pra... Ó, aqui, ó. Arrumei. Ó, perfeito isso aqui. Tô com a campanha ali, mas tá aqui. Perfeito estado. Não tive como deixar passar. E tem mais aqui, alguns antiguinhos. Deixa eu ver isso aqui. O Kombi Hello Kitty, no precinho eu compro tudo, não tem como. Aqui, ó, também, ó, no precinho, não tem como deixar passar. Se não vale o valor certo hoje, amanhã vale. Essa daqui já tá começando a amadurecer bem, né? Também não tem como deixar no precinho. O que mais temos aqui, ó? Matchbox, ó, perfeito estado. Essa Range Rover da polícia, perfeito, perfeito estado. No precinho não tem como deixar passar. Aqui, ó, Porsche 928 também, já tenho essa, mas no precinho, perfeito estado, não deixo passar. Só os Luzizeira, que ó, também, ó, todos os matchbox, perfeito estado, todos os anos 70, 80, 60, não tem como deixar passar no precinho. Aqui, ó, essa aqui é embaçada, essa variante do Looney Tunes, também não tem como deixar passar. Deixa eu ver o que tem aqui, variante aqui, acho que é variante isso aqui, né, ó. Eu não paguei isso aqui, tá? O cara queria 19 dólares, eu paguei mais barato. Mas olha que legal, vem o cara aqui dirigindo e o cachorro aqui olhando, ó. Perfeito estado isso aqui, não deixo passar. Aqui, ó, essa aqui eu já tinha, mas também tava no precinho. Essa aqui é uma Ferrari Matchbox. Com engate, ó, Ferrari com engate, olha que louco. Como não comprar? Pizza Planet aqui também, ó. Isso aqui, quem sabe, já tá 25 dólares, 30 dólares lacrado. Aqui nos Estados Unidos, no Brasil, é mais de 300 reais esse carrinho. O cara me fez 10 dólares luz, como não comprar? Tinha até dois, comprei os dois. Vamos pro anote, rapaziada, vamos comprar no anote. O que mais tem aqui, ó, outro, ó, bug, matchbox, perfeito estado, ó. Não tem nada, nem a roda oxidada, nem embaixo, nem nada, tudo perfeito, perfeito, perfeito. Muito matchbox raro e antigo, olha essa ambulância. Nem sei quanto vale esses carrinhos, eu sei que eu paguei, eu vou falar pra você, eu paguei uma média de 10 dólares cada um, tá? Um pelo outro, assim, comprei vários, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, comprei 9. Na verdade, todos esses Luz eu comprei do mesmo cara, que ele não tinha saquinho, né? Outra variante, os Hot Wheels, alguma coisa eu paguei menos, mas a grande maioria dos Matchbox foram, aliás, os Matchbox foram todos 10 dólares cada um. E outra variante da Cone, e tudo perfeito estado, né? Aqui acabou. Aí, outro, olha as raridades dessa outra sacola. Também não paguei isso, paguei 50. Tá? O cara queria 60, já estava no precinho, mas teve aquele chorinho ainda no final. Esse Maverick Neo Classic, isso aqui é limitado em 4 mil unidades. Isso aqui no eBay da vida, você acha por de 120 a 200 dólares. Isso aqui é extremamente raro. E, porra, por 50 dólares, não tinha como deixar passar. Essa daqui, uma que eu peguei pra mim, outra vai pra rolo. Isso aqui, quem assistiu o vídeo viu quando eu comprei, paguei 10 dólares. 10 dólares é o custo. Custo de distribuidora, tá? Porque no mercado, isso aqui é, acho que é R$ 12,99 ou R$ 3,99. E o cara tinha duas aqui, então uma vai para rolo e uma vai para... minha coleção, quase que a gente faz um acidente aqui. Outro aqui, ó. Ah, o Matchbox lá, que eu comprei só esse. Galera no meu grupo, pô, como é que você não comprou o outro? O outro tava arriscado, né? Um dos Matchbox mais legais que tem. Eu tenho esse aqui na minha coleção. Existe ele, o branco e o amarelo. O amarelo é mais difícil de achar. Kaido House aqui. Nem abri. O cara falou que é o normal. Mas também, vocês viram ali no vídeo, paguei 10 dólares nesse Kaido. Vamos ver, gravar com uma mão e mostrar tudo ao mesmo tempo é difícil. Vamos ver se a gente vai conseguir aqui.
Tanã. Então tá aqui, ó. Esse caído aqui, ó. Que essa coca acabou. Esse caído aqui, ó, só pra mostrar pra vocês. Não reparem na minha bagunça. Esse caído aqui, ele está... Ah, o chase dele tá aqui, ó. Número 59, o chase dele tá aqui. Agora, cadê ele? Oxe, cadê ele? Ah, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, esse aqui, ó, que a gente acabou de abrir na caixinha ali. É esse aqui. E aí tá aqui meus Kaido. Tô aqui com isso, 24. 48 Kaidos. Aí 48 vai pra 72. 72 vai pra 96. 96 aqui já é metade Kaido também. Já passamos dos 100 Kaidos. Que loucura, né? E também tem alguns ali que eu ainda não abri. Tem dois, três ali que eu ainda não abri. E também tem coisa que eu nunca mostrei pra vocês. Isso aqui eu ainda nunca mostrei pra vocês, mas vai sair vídeo em breve. E uma boa notícia, consegui um pouco mais disso aqui. Então quem não conseguiu, vai em breve pro nosso site. Vamos falar sobre isso. É, rapaziada, vem vídeo de Kaido nos próximos dias aqui no canal, né? Recebi bastante Kaido novo, uns 5 Kaido novo que eu ainda não mostrei pra vocês. Então vem vídeo de Kaido novo. E eu queria mostrar uma miniatura que eu não posso mostrar, que é as do Salão da iCash. Teremos 3 miniaturas exclusivas, 4 miniaturas exclusivas este ano pro Salão da iCash 5. Uma mini M2, 2 mini GTs e mais uma surpresa que eu não posso falar. Tô muito ansioso, não posso mentir, estou extremamente ansioso com o Salão da iCash. Salão da iCash, pra quem não sabe, é a convenção de carros e miniaturas do Brasil, que vai acontecer dias 4, 5, 6, 7 de julho, lá no Expo Transamérica. Eu não tenho dúvida alguma que vai ser uma festa maravilhosa. E conto com vocês estarem lá presente comigo. Tchau, volto amanhã. E se tiver de boa, baixa o Anote aí. Para baixar o Anote no iOS no Brasil, você tem que sair da sua conta da Apple Store, abrir uma conta na Apple Store USA, que não precisa de endereço, baixar o aplicativo, aí você volta para sua Apple Store do Brasil, aí o aplicativo já está no seu celular. Faço bastante lives lá, e as lives lá, você não quer comprar nada? Nada, não tem problema. Entra lá, vai na resenha, vai no chat, manda sua pergunta, vamos trocar ideia. Tchau, volto amanhã. Se gostou agora, se inscreve aí, curta e deixa seu comentário o que você achou. Comprei bem? Valeu a pena os Matchbox ou não? Tchau.